Ok, Ô, você vai Margarida, eu procurar só vim então aqui pra algum te falar outro pra você que eu lugar. quero casar com você, irmão. I'm lost and I'm looking for the signs. And maybe I'm just fooling myself. But I swear no more spite, I'm getting shivers. Like we kissed for the very first time. Though the tears are streaming down like rivers, I know I ask you to give me a sign. I'm not scared, no, my body starts shaking. I can almost feel you drying my eyes. And I even though my heart is breaking, I know you love me from the other side. Now I see the signs, I see the signs. Passageiro, tô trabalhando. Passou por aqui por quê? É pra cortar câmbio. Fica frio, vem cá. Ó, mais uma vez, você apareceu aqui com uma proposta desrespeitosa. Você vai dar um recado pro teu patrão. Você vai falar pra ele que eu não admito mais essa falta de respeito. Tá ligado, molecão? Ai. Patrícia, Patrícia, que bom te ver, meu amor. Ai, mas eu não falei que eu vinha. Deixa eu olhar pra você. Como é que você entrou aqui? Hã? Esqueceu que me deu a cópia da chave, cabeceou? Esqueci, muita coisa na cabeça. E aí, o que você tá fazendo da vida? Limpando casa? Pensei que você é faxineira, cabeção. Tô à frente porque nós queremos a mesma coisa. Dinheiro. Não. Poder. Ter poder. Vai, se adianta. Tá de muita conversinha, vai, papo é reto. Vai, fala. Mas sem maldade, mano. Sem maldade mesmo, por que é que tanto interesse aqui em Paraisópolis? Você acha uma mina de ouro, petróleo, e eu não tô sabendo? I'm lost and I'm looking for the signs. And maybe I'm just fooling myself. But I swear no more spite, I'm getting shivers. Like we kissed for the very first time. Though the tears are streaming down like rivers, I know I ask you to give me a sign. I'm not scared though my body starts shaking. I can almost feel you drying my eyes. And I even though my heart is breaking, I know you love me from the other side. Now I see the signs, I see the signs.